Olá, bom dia! Estamos iniciando mais um Líder Piauí. Investir em habilidades é um grande passo para alcançar o sucesso. Assim, um grande líder transforma suas vocações em verdadeiros objetivos de vida. O entrevistado de hoje guia-se por suas vocações e desponta como um grande líder no cenário piauiense. Ricardo Paraguaçu é graduado em Educação Física pela Universidade Estadual do Piauí, pós-graduado em Fisiologia do Esforço pela Escola Paulista de Medicina e em Gestão Empresarial pela Fundação Getúlio Vargas. Desde os 14 anos de idade, Ricardo treina Taekwondo e ganha diversos campeonatos. Hoje é faixa preta no esporte, quinto dan, e é presidente da Federação Piauiense de Taekwondo. Proprietário da rede de academias Ricardo Paraguaçu, a qual atualmente possui 11 unidades localizadas entre o Estado do Piauí e Maranhão, é apaixonado por empreendedorismo, fazendo ao longo dos anos diversos cursos voltados para o desenvolvimento de pessoas. E é com Ricardo Paraguaçu que eu converso agora. Bom dia, Ricardo. Bom dia. Olha uma trajetória que eu percebo de sucesso. Você se considera assim, uma pessoa de sucesso? Sim, me considero. É, sou feliz no, no, no meu empreendimento, né? A gente é, emprega inúmeras pessoas, levamos qualidade de vida para muito mais, mais clientes, né? Então isso é sucesso. E hoje nós estamos vivendo a era da qualidade de vida, né? As pessoas estão buscando isso. A era do fitness pode ser chamado assim? Pode. É, a gente se preocupa bem mais com a qualidade de vida, com a saúde, né? Isso é fato. E aí vem também o lado fitness da história, né? Sim. Mas a, a, o nosso objetivo, o grande objetivo, é realmente transformar pessoas com a qualidade de vida. Essa qualidade de vida, Ricardo, você é, leva para as pessoas não apenas com atividade física, né? Existe também a preparação mental para que se consiga um equilíbrio? Isso, Marcos. A gente está se preparando há muito tempo para trabalhar também o indivíduo da, de forma emocional, né? Sim. não só o físico. E a gente já está conseguindo resultados assim extraordinários com essa parte também da, da parte emocional. A questão emocional. A questão emocional. Vamos contar um pouquinho para o nosso telespectador, um pouquinho da tua trajetória. Como é que começou esse lado empreendedor? Como é que você começou a, a empreender no estado do Piauí? Quando começou essa vontade disso, Ricardo? Você consegue identificar a fase da tua vida que te deu esse start? É, sempre é, eu fui apaixonado por lutas, né? Arte Sim. marcial, né? Então comecei a treinar o taekwondo. O garoto que não foi apaixonado é, por luta, né? Exato, exatamente. E aí eu me envolvi bastante com o taekwondo, é. né? E aí comecei a querer é, treinar. Os amigos, né? Sim. A ser um professor de Taekwondo, né? E aí eu vi que eu tinha que estudar, né? Aí fui fazer o curso de educação física e a minha intenção era colocar uma academia de Taekwondo. Sim. Mas aí eu vi que só o Taekwondo é, não formaria um atleta, não formaria um, um campeão e precisaria de outras áreas da educação física, né? Sim. E aí veio a, a, a vontade de colocar um centro de treinamento que é a academia Ricardo Paraguaçu, considerado um centro de treinamento. Exato. Não é uma academia. Você já já dá uma, uma, um nome diferente, né? Isso é um posicionamento de marketing da marca. <laughs> Pode ser, mas é realmente a gente vive isso aí. É. A academia Ricardo Paraguaçu é onde é, você vai para realmente ser treinado, né? Então é treinado para aquele objetivo que você quer. Sim. Muitos vão porque Querem ganhar uma competição, ou de ciclismo, ou de uma arte marcial, ou a competição com, com o próprio corpo, quer melhorar o seu corpo, né? Sim. É, às vezes hipertrofiar, às vezes emagrecer, então é, é, é lá, é o lugar. Hipertrofiar significa o quê na, na, na linguagem do leigo, como eu? Hipertrofia é quando você aumenta a massa muscular, ou seja, aquele Isso. como se diz no popular, bombado, bombado, né? <laughs> Mas você hoje, você hipertrofia e não, não necessariamente fica aquele fica bombado, bombado né? não é. É. é? Hipertrofia é o crescimento muscular. E essa essa hipertrofia de, de, independe da idade? Independe. Ah. É, hoje em dia a gente sabe que em qualquer idade você consegue a hipertrofia. Ah, qualquer idade qualquer idade isso é importante ouvir isso. eu vi isso é até um incentivo e é. <laughs> cada vamos falar um pouquinho do começo obviamente como empresário quais foram as dificuldades que você enfrentou para começar a tua empresa bom eu acho que a, a aquela a dificuldade que todo talvez né, não posso falar todos porque todos é, é muito mas de de insegurança né de pouco conhecimento de realmente é, a competitividade muito forte no mercado e é, aquela dúvida né mas assim a vontade era tamanha que é, isso não impediu da gente realizar esse sonho que era de colocar a academia Ricardo para a começar o um negócio de começar o um negócio financeiramente você já começou bem ou teve que construir isso não. Estou te perguntando isso, porque grande parte da, das pessoas não começam um negócio achando que é preciso iniciar com muito dinheiro. É isso mesmo? Para abrir uma empresa, um, um centro de treinamento, como você falou, é preciso ter muito dinheiro para começar um negócio? Eu acredito que é, é bem mais importante a vontade. Né? Se você tem muita vontade, acho que o dinheiro é, é, o, é o segundo plano. Sim. Precisa de dinheiro? Sim, precisa. Claro. Mas é, é, ele é uma, é uma questão secundária. Quando eu iniciei. Não tinha essas, essas condições de, de recursos que hoje eu, hoje eu já tenho, porque a empresa cresceu bastante. Né? Sim. E a gente consegue colocar outras unidades hoje com não tanta dificuldade quanto antigamente. Sim. mas é, é, é o dinheiro não foi um empecilho. Não foi um empecilho, foi mais a questão da vontade. Mas a questão da vontade. Perfeito. E aí sim, eu busquei também recursos em bancos, porque é, sempre foi uma pessoa econômica. E consegui realizar esse sonho. Começou. Teve algum momento, alguma passagem que você consegue lembrar que te fez repensar: poxa, eu estou fazendo a coisa certa? Será que eu não poderia fazer outra coisa na minha vida? É isso mesmo que eu quero? Teve algum momento assim? É, eu sempre me divirto trabalhando. O trabalho para mim é uma diversão. E a academia sempre foi um lugar onde eu ia para me divertir mais ainda. Sim. Quando eu botei a minha academia, ela virou um negócio. Né? E aí, eu vi a grande responsabilidade que aquele negócio se tornou para mim. Eu tive um, um bom número de funcionários, né? que é uma grande responsabilidade. O número de clientes também, muito grande, também é uma grande responsabilidade. E isso, de forma alguma, fez eu repensar. Mas, mas eu pensei um pouco: poxa, era a minha diversão e agora é o meu negócio. E aí eu consegui transformar o meu negócio na minha diversão. Juntou e hoje uma coisa é, a outra. me divirto muito na minha empresa e, e, e é lá é, é onde eu me sinto bem me divertindo. Perfeito. Vou te pedir licença um pouquinho que eu vou chamar o nosso patrocinador. Vamos então à Intermed. Estar com saúde o tempo todo é o que todos queremos. Para trabalhar, para produzir, para divertir, para viver. O Intermed sabe disso e oferece a melhor solução e plano de saúde empresarial, com carência zero para grupos a partir de 30 pessoas. Intermédio Empresarial. Colaboradores cheios de saúde, o tempo todo. 3230 7700. Hoje você já tem 11 unidades. Uhum. Mas no começo abriu com quantas? Abriu com uma unidade. É, abri com uma unidade. Como é que foi essa, essa vontade de expandir? Quando eu abri, eu já abri com a intenção de ter quatro unidades e ah, mapeei os fazia lugares. Já parte do é. projeto T4. Exato. E mapeei os, os lugares onde eu queria. É, abri a primeira na Avenida Homero Castelo Branco. Sim. Isso há 16 anos já. 16 anos. Você era um jovem. E era um jovem. É. <laughs> Muitos e, desafios. É. E aí eu fui indo atrás desses lugares que eu tinha mapeado. Sim. E foi surgindo várias outras oportunidades. Esse mapeamento foi feito com base em quê? Você fez pesquisa de mercado? Não, a pesquisa de mercado sou eu que faço. Você mesmo. Vou o lá. seu feeling vai lá, é. olha o, o ambiente e acha que seria um bom lugar. Exatamente. E graças a Deus eu nunca errei. Eu, eu realmente faço a pesquisa de mercado, eu vou lá, caminho lá, vou de carro, vou diversos horários, né? E sempre deu certo. Ou seja, realmente você faz um, uma pesquisa antes, uma pesquisa mesmo que empírica, é. mas ainda assim há um, um levantamento de informações ah, para é você verdade. abrir um negócio. Porque eu estou te perguntando isso? Porque também é muito comum as pessoas terem um sonho e acharem que só pelo otimismo, pela vontade, vão fazer esse sonho se concretizar. Mas é preciso também algo a mais do que é simples ah, vontade. Sim, né? a gente tá, assim, Eu, o tempo todo, no início, eu fiz todos os cursos do Sebrae que podia ser feito eu fiz. Né? Todas as palestras que, podiam, é, que eu podia participar. Fui várias vezes para São Paulo para fazer cursos. Me especializei na área, né? eu sou, tenho especialização em Fisiologia do Esforço pela Sim, Escola Política é. de Medicina. E aí depois eu vi a necessidade de me especializar de forma mais é, empreendedora, né? para conhecer mais o negócio, a gestão do negócio. E aí fiz uma, uma pós-graduação em Gestão Empresarial pela lá, Fundação Getúlio Vargas. E aí eu estou me preparando o tempo todo, não, eu não paro não com isso aí. É... Ou seja, a preparação é algo fundamental. Exatamente. Empresário. É, hoje é, eu fiz uma formação em coaching né, e já montamos uma empresa que é a Aga Coach com Sim. a Leandra Paraguaçu e a Jorge Almeida Sim. fizemos essa empresa e o que me ajudou muito ela falou mais em meus negócios porque eu já estou entendendo mais vários pilares da nossa vida vários aspectos o coach ajuda muito nisso ajuda demais Vou falar em coaching nós temos um quadro chamado roda da vida você deve conhecer muito bem essa ferramenta que é uma ferramenta de coaching Roda da Vida Oferecimento INEX Instituto Nacional de Excelência Humana Procurando um instituto de PNL, venha para o INEX Que consegue nos mostrar em vários aspectos, várias nuances da nossa vida alguns pontos de melhorias. Eu vou te pedir para preencher uma Roda da Vida, para a gente conversar um pouquinho sobre os resultados que a tua Roda da Vida vai apresentar. Ótimo, certo? vai ser ótimo. Mas daqui a pouquinho, depois do nosso intervalo comercial, a gente volta com o teu resultado. Tudo bem. Nós vamos a um breve intervalo, daqui a pouco eu volto com a Roda da Vida do Ricardo Paraguaçu. Continue com a gente.